A brasa longe da fogueira. Texto bíblico, Hebreus, capítulo 10, verso 25. Não deixando a nossa congregação, como é costume de alguns, antes a demonstrando-nos uns aos outros, e tanto mais, quanto vedes que se vai aproximando aquele dia. Que dia? O dia da vinda do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo de Nazaré. Um membro de uma determinada igreja ficou aborrecido com alguns acontecimentos na Assembleia de Negócio da igreja. E sem nenhum aviso, deixou de participar de suas atividades, das reuniões na igreja. Não ia mais aos cultos e nem se interessava por nada mais na vida. Após algumas semanas, o pastor daquela igreja decidiu visitá-lo. Era uma noite muito fria. O pastor encontrou o homem em casa, sozinho, sentado diante da lareira, onde ardia um fogo brilhante e acolhedor. Tentando descobrir a razão da visita, o homem, o membro da igreja, deu as boas-vindas ao pastor e, conduzindo-o a uma grande cadeira perto da lareira, ficou quieto, esperando ouvir o que o pastor iria falar. Mas ele não disse nenhuma palavra. O pastor não disse nenhuma palavra. O pastor acomodou-se confortavelmente no local indicado e ficou calado. No silêncio sério que se formara, apenas contemplava a dança das chamas em torno das brasas que ardiam. Depois de alguns minutos, o pastor examinou as brasas que se formavam naqueles tocos de madeira e cuidadosamente separou uma brasa do meio delas, a mais incandescente de todas, empurrando-a para o lado de fora da lareira. Voltou então a sentar-se, permanecendo silencioso, glória, e imóvel. O anfitrião, o irmãozinho, aquele membro da igreja que se afastou dos cultos da igreja, prestava atenção em tudo, fascinado e quieto. Aos poucos, a chama daquela enorme brasa solitária, separada da fogueira, da lareira, diminuiu, até que houve um brilho momentâneo e o fogo apagou-se de vez. Em pouco tempo, o que antes era uma festa de calor e luz daquela brasa tão grande, agora não passava de um negro, frio e morto pedaço de carvão recoberto de uma espessa camada de fuligem acinzentada. Nenhuma palavra tinha sido dita desde o início da conversa. Então, aqueles dois amigos, o pastor
pastor, antes de se preparar para sair, manipulou novamente o carvão, a brasa apagada, carvão frio e inútil, colocando-o de volta ao meio do fogo. Quase que imediatamente ele tornou a encandecer, alimentados pela luz e calor ardente em torno dele, aquela fogueira. Aquele negro, frio e morto pedaço de carvão se tornou brasa viva, se tornou vivo, quente, ao volta à lareira fumegante. O pastor então se levantou, ainda em silêncio, para ir embora, e quando o líder alcançou a porta para partir, o anfitrião disse: obrigado, meu pastor, por sua visita e pelo belíssimo sermão. Estarei voltando aos convívios. Estarei ainda esta semana voltando à lareira espiritual, congregando. Perdoe-me. Podemos tirar muitas lições desta ilustração, mas é bom relembrarmos que foi o próprio Jesus Cristo quem estabeleceu a sua igreja e disse que as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Quando estamos fora do grupo de Deus, sem dúvida alguma, a chama irá perder o brilho e se apagar. Não pode ser de outra maneira. Longe da fogueira, a brasa se apaga. Precisamos manter a nossa chama acesa para o trabalho de Deus, sabendo que as igrejas são compostas de pessoas que têm virtudes e defeito, e que precisamos um do outro para aquecermos a chama do amor de Deus. Aos pastores, vale lembrar que eles são responsáveis por manter acesa a chama de cada um e promover a união entre os membros, para que o fogo seja realmente forte, eficaz e duradouro. Deus te abençoe. Essa é uma reflexão de vida e esperança. Que você esteja sempre na fogueira chamada igreja, entre os seus irmãos, em amor, em união, em oração e em jejum. Deus te abençoe. Eu sou o pastor Luiz Posidônio, da Igreja Vida Eterna, Salvador, Bahia. Se você gostou dessa humilde reflexão, compartilhe com mais pessoas, se inscrevendo no canal, tocando no sino, né? Deixando o seu comentário, não é isso? E que Deus te abençoe. Até a próxima.